Olá pessoal, tudo bem? Hoje eu gostaria de falar com vocês de uma ferramenta muito simples e de custo zero que vocês podem improvisar no mato. É o cajado. Nada mais é que um pedaço de pau, um pedaço de galho, e ela serve como apoio e serve para você revirar o mato, né, para não ser picado por um bicho, como uma cobra, né? Então ela além para servir como sua defesa, né? Então se você estiver saído de uma trilha, assim como eu, se entrar no mata fechada, improvisa com cajado. Na falta de um facão, ela também quebra o galho para abrir caminho, ok, gente? Então vocês vão andando, sentindo como está o terreno, né? E até rebuscando aqui o mato, alguns galhos, para não assustar qualquer bicho que pode estar aqui no chão e te morder. Okay, ela, ó, tem alcance alto. Vocês podem ir abrindo aqui um pouquinho. Okay. É uma ferramenta que vocês podem improvisar no mato. Ok, gente? É uma ferramenta simples, quebra o galho de custo zero. É o cajado. Ok, gente? Obrigado, até a próxima.